Penitele se acompaña serán sire o si municipio a tu participa misa en ese presidio se amo papa y a fulan setembro. Orientação para membro oficial polícia suco sire e município sire a tu serviço a mútuo com a autoridade local no comissão organizadora russa igreja a tu acompanha será nesira nebe a tu me participa missa e a citolo e a fulan setembro nebe se preside russi amu papa francisco e estamos orienta sira para a tu noné mantém comunicação dia com líderes comunitários sira e a suco tanto se suco juventude igreja veterano sira ezio sira ser mesmo aqui a suco nuba sira tem cria comunicação no mesmo dia para a tunone e a boa turma e tenia comunidade sira bele passa vai e a e tenia polícia e temos orienta sira para a tunone mesmo que sira nene e a suco mas sira tem que atene cata sira macliman ain diretamente comando ninian vai e a suco sira sira tem que mantém serviço ho profissionalismo para atunune na fatin cuidado imagen cuidado narandia polícia nacional Timor Leste nenian tamba itania presença e suku sira podi servi ba itanian comunidade sira laos ita ba henaba podi kria filafali gap ka kria filafali distance entre polícia ho itanian comunidade sira iranemos oni ta fo orientação basira tamba sira mag hatene dia kliu sirnia população ia cada suku então ita si orienta para atu ne sira ma acompanha diretamente sarane sira hosi municipio ididak maine sira ma se envolve diretamente henaba ori acompanha sarane sira membro oficial polícia suku hosi municipio San Recintolo no Raio amutuk atu stolo resin ma marca presença ia salão comissão nacional eleições ori rona instrução hosi comandante geral penitele comissário Henrique da Costa no segundo comandante geral penitele comissário Pedro Belo João Carlos Tomás Soares, GMN.